Tesla valet card that I can use to start my car. So I'm going to dissolve it in acetone to get the chip out so I can take the chip to encapsulate it in a biopolymer and implant it in my hand and start my car. Amy Dede, de Dallas, Texas, proprietária de um carro da Tesla, foi mais longe do que qualquer outro foi antes. Ela implantou o chip de seu Tesla Model 3 dentro do seu braço. Amy se identifica como fazedora de coisas e está envolvida com programação, cosplay e impressão 3D. Foi provavelmente a primeira pessoa do mundo a fazer isso. Ela já possuía um chip no outro braço. A few years ago, I got this RFID implant in my hand, and it's just basic access control. If I were to tap my hand to your phone, it would automatically open a browser and go to my web page. It also works with my front door, so it's just access control. One thing is for sure, we will not control it. A tecnologia que te seduz é a mesma que irá aprisioná-lo. Amy documentou todo o procedimento em colocar o chip da Tesla debaixo da sua pele. Em primeiro lugar, ela teve que remover o chip de dentro de um cartão de aproximação vendido pela Tesla. Para tanto, ela deixou o cartão imerso em acetona, até que o invólucro de plástico derretesse completamente. Depois ela conseguiu ligar seu carro apenas aproximando seu braço no veículo. About artificial intelligence. If I were to guess at what our biggest existential threat is, it's probably that. So we need to be very careful with artificial intelligence. I'm increasingly inclined to think that there should be some regulatory oversight. Maybe at the national and international level, just to make sure that we don't do something very foolish. With artificial intelligence, we are summoning the demon. With artificial intelligence, we are summoning the demon. A tecnologia permite a realização de tarefas com melhor desempenho em menos tempo, como abrir portas sem chaves ou pagar sem ter que tirar a sua carteira do bolso. Isso pode, em muitos casos, significar a melhoria de qualidade de vida, mas também pode significar assujeitamento e controle da vida de muitos. Like a collective AI in the Google sort of search, Google search, you know, the where we're all sort of plugged in as like nodes on the network, like leaves on a big tree. And we're all feeding this network. A foto de Amy já nos indica para quem ela trabalha. E é um canal com apenas 3 mil inscritos, mas seus dois vídeos chegaram a quase 1 milhão de visualizações. A implantação de chips em humanos está se tornando cada vez mais popular. A mania vem ganhando força no mundo, fundindo humanos e máquinas. Uma figura insuspeita como Stephen Hankes dizia que o impacto imediato da inteligência artificial dependia de quem a controlava e que, a longo prazo, ela dependerá de se pode ser controlada. We're all collectively programming the AI. You see that? You kidding? Of course I can. And then we're building progressively greater intelligence, and the percentage of intelligence that is not human is increasing, and eventually we will represent a very small percentage of intelligence. A resposta foi acidentalmente descoberta por uma programação intuitiva, inicialmente criada para investigar certos aspectos da mente humana. Quem concentra a informação detém o poder. Pode manipular informações privilegiadas para ganhar dinheiro e aumentar o controle sobre as pessoas. It's an invasion.
If we stay here, we die. E você, confia no arquiteto deste imenso universo online? Existem duas portas. A porta à sua direita leva à fonte e à salvação de Zion. A porta à sua esquerda o leva de volta à Matrix, a ela e ao fim da sua espécie. Como você já disse, o problema é a escolha. The giant cybernetic collectives. Scenario, the merge scenario with AI is the one that seems like probably the best. Like for us. Yes. Like if you can't beat it, join it.